Vai! Vai! Galera, gostaram do vídeo? Galera, minha produção falou mais uma vez que vocês continuam sem se inscrever no canal. O que é que custa, galera? É grátis. Se inscreve no canal, deixa o like, compartilha com seu amigo aí, aquele amigo que você sabe que gosta de música. Beleza? É, meu amigo, se inscreve no canal do Samuca. Valeu, garoto. Abraço.